No braço ficar curto, quando não tiver saída, lembre-se do hino 244, que diz assim: Quando te faltam forças contra o mal, tens o socorro dos céus. Cristo Jesus, Cordeiro Divinal, é intercessor junto a Deus. Cristo intercede por ti, junto a Deus o Pai Celestial. Cristo é o modelo santo e perfeito. Cristo é o amigo leal. Quando o inimigo te vier tentar, clama Jesus Redentor. Forças por certo ele irá te dar e te fará vencedor. Cristo intercede por ti, junto a Deus o Pai Celestial. Cristo é o modelo santo e perfeito, Cristo é o amigo leal. Quando estiveres em tribulação, clama ao Filho de Deus e certamente te socorrerá. Uai, seu app de vídeos curtos.